Olá, eu sou Célia Campos, professora de Geografia Geral do Super a Prova. Sejam bem-vindos a mais uma aula de atualidades. Na nossa aula de hoje, vamos falar da era Trump e a construção do muro. Na realidade, a nossa aula, ela vai abranger a construção do muro na fronteira com o México, a campanha do presidente Trump, para a construção do muro e a campanha que vai se iniciar, tá? a reação do presidente frente ao não financiamento do muro, a paralisação afetando o cotidiano da população e a emergência nacional. O objetivo da nossa aula é fazer com que haja uma compreensão da política interna dos Estados Unidos na política anti-imigração com a construção do muro ao sul do país. Vamos lá. Para vocês saberem um pouco mais sobre o assunto. Leia diversos artigos sobre a política antimigração do atual presidente Trump, anote os argumentos usados para justificar a construção de uma barreira na fronteira e avalie, do ponto de vista econômico, a eficácia da barreira na contenção das correntes imigratórias. Muito bem. O muro na primeira campanha e na nova campanha política do presidente Trump. Na primeira campanha, antes de ser eleito em 2016, é o slogan da campanha era "América First", ou seja, América em primeiro. Nessa ocasião, o presidente dizia que a construção do muro era necessária para conter a entrada de imigrantes e garantir o emprego para a população em território nacional. Objetivo do presidente nesta campanha? Manter a base eleitoral para garantir a vitória nas eleições de 2016. Mas o presidente dos Estados Unidos já iniciou os trabalhos para as eleições de 2020, a nova campanha. E ele continua com a manutenção da promessa iniciada em 2014. Só que agora não é mais a América em primeiro. Agora é outro slogan: termina o muro, o finish the wall, tá? Então ele continua fazendo a campanha em torno desse muro. E o presidente ele teve um revés político, porque a Câmara dos Representantes, que equivale à nossa Câmara de Deputados aqui no Brasil, eles não aprovaram o orçamento para a construção do muro. E a reação do presidente frente a esse não financiamento foi desencadear a mais longa paralisação em território nacional. O que é uma paralisação? A paralisação refere-se à não oferta parcial de serviços e atividades governamentais até que a Câmara dos Representantes aprove o financiamento para a construção do muro. E essa paralisação do presidente atingiu 25% da oferta de serviços por parte do governo federal e afetou 800 mil funcionários que foram afastados das suas atividades laborais por mais de 30 dias tiveram férias forçadas a paralisação afetou a oferta de vários serviços de vários departamentos como agricultura segurança nacional moradia desenvolvimento urbano justiça meio ambiente tesouro e uma parte do departamento do estado a paralisação e o cotidiano da população. Gente, claro que uma paralisação afeta o cotidiano da população. Por quê? Porque houve a diminuição da oferta de serviços nos Estados Unidos. E aí a população perde a oportunidade de conseguir financiamentos, de realizar viagens aéreas, de visitar museus e parques nacionais. Outros prejuízos, gente, incorrem riscos para a saúde, pois as inspeções de segurança alimentar sofrem atrasos. E a restituição de impostos também se atrasa. E como ela afeta o consumo? Afeta o consumo, pois os trabalhadores afastados de suas atividades laborais não receberam seus salários e por isso reduzem gastos familiares e pessoais. A paralisação não é uma situação saudável. Mas de quem é a culpa da paralisação? E qual é a solução? Para o presidente, Donald Trump, a culpa pela paralisação é dos deputados que não liberaram o financiamento para que ele construísse o muro. Mas para a maioria da população, a culpa é do presidente, porque ele fez uma paralisação. Causando prejuízos para a população. Mas qual seria a solução para esse problema? A solução deveria ser um acordo de forma a garantir a vitória, tanto do executivo quanto do legislativo. Ou seja, o presidente deveria conceder alguma coisa para o legislativo, para o legislativo, então, é liberar parte do financiamento para a construção de trechos do muro. Tá? Mas isso não aconteceu. Então o presidente ameaçou decretar uma situação de emergência nacional. Neste caso, gente, fica muito pior. O que é uma situação de emergência nacional? É uma situação que concede poderes ao presidente. E esses poderes que serão concedidos ao presidente é para solucionar uma crise ou uma ameaça. Ao país e que exige uma resposta rápida. Na situação atual de emergência nacional, permite ao presidente realocar recursos do orçamento para aplicar em um projeto e resolver a crise. A questão é: de onde virá o dinheiro para viabilizar o, o, pro, o projeto da construção do muro do presidente? O presidente pre pretende realocar o dinheiro que já foi destinado ao Exército e que seria usado em projetos de proteção contra desastres naturais e outros projetos militares. Então, senhores, a situação é grave. Por quê? Porque o presidente diz ainda mais. Olha, a construção do muro vai impedir que terroristas entrem em território norte-americano. Isso por quê? Porque, de acordo com as detenções na fronteira, as pessoas que estão entrando encaixam no perfil de terroristas. Mas, de acordo com o um relatório do Departamento dos Estados Unidos de 2018, não há evidências que organizações terroristas internacionais estão usando a fronteira para entrar no território norte-americano. E isso, então, não justifica a construção do muro. Tá? Então, a maioria dos imigrantes provém do México, de Honduras, da Guatemala, de El Salvador e outros países da América Latina, sem risco de terrorismo. Muito bem, gente, por hoje é só. Eu gostaria de agradecer a atenção, tá? Até o próximo encontro.